Draft. Vocês estão ligados, cartas apelonas estão todas soltas. Não todas apelonas, mas a EA relançou alguns apelões, como Cristiano Ronaldo 99, Messi 99 e outros. Mas, por exemplo, o Neymar 99 não está nessa seleção. Isso não impede a gente caçar o homem 99, Cristiano Ronaldo e até o Neymar. Mas esse R7 que apareceu aqui é 88. Eu queria falar um negócio pra vocês, ok? Eu vou pegar o Weirds. E o negócio é o seguinte, hoje vai sair um vídeo muito da hora aqui, de pack opening. Eu abri muitos pacotes, mais de 100. Eu abri muito pacote mesmo, mais de 100. Então fica ligado, tá? 6 horas da tarde hoje. Vocês vão ver. O Wirtz apareceu aqui, é o nosso primeiro representante. E agora a gente já vai aqui sofrer com ataque. Baiô, tá? Vamos lá pra meio que esquerda. Faz assim, meio campo esquerdo apareceu. Seu like também aí conta já pra dar aquela força e se inscrever no canal. Já na... Nossa, mas eu não gosto de começar o vídeo assim, com esse espírito de arrasta pra cima. Só carta ruim, cara. Só carta ruim, agora a gente tem o Lesmelow. E no outro volante, nós vamos ter simplesmente... Tá muito fraco isso aqui. Calma. Vamos... Donnie não tá ajudando mesmo, né? Donnie não está ajudando mesmo. Vamos lá, mais um zagueiro. Boa! O primeiro bom jogador que, tipo assim, é diferente mesmo. Esse Danzo aí, 95, é embaçado. Na esquerda temos o Wendell, da Copa América, excelente também. O segundo que é diferente. E na direita a gente tem o Dest, que não é tudo isso, tá? Perto das cartas que a gente tem atualmente, é claro. No gol também choramos. Temos aquele... Esse cara que nem goleiro é, tá? E aí fez uma cartinha pra ele de goleiro. E essa... Nunca me esqueço o dia que eu enfrentei um adversário que tinha ele no gol e ele catou tudo. Vou pegar ele. Vai pro gol, filho, vai. Vai aparecer um goleiro melhor agora. Não foi os melhores, mas tá valendo. Será que o banco vai salvar a gente? Ou de fato nós vamos ter que jogar esse time fora? Temos o Roberto Carlos. Dá pra encaixar ele no meio campo esquerdo e talvez botar aquele cara no meio campo esquerdo no ataque. E aí a gente tem... dupla lendária aqui de 96, 98. Mas a gente vai jogar com ela, né? E ela faz o meio campo central, mas ela faz o meio campo esquerdo. Ela faz a lateral esquerda também. Ela faz tudo. Então vamos fazer o seguinte. Ela vai pro meio campo esquerdo e o carinha lá vai pro ataque. Primeira carta ali, 98, né? Cravadinho, 98. McManaman aqui. Não foi bom. Vou pegar esse cara aqui, ó. Agora a gente tem aqui... Gulitão. Esse time aqui vai embora, gente. Infelizmente. Mandou o Frimpong. Calma lá, que foi bom, hein? O Maximan. O problema do Maximan é que ele faz o meio campo esquerdo e a ponta esquerda. Mas o meio campo esquerdo a gente já tá bem. Então eu tenho que pegar quem eu preciso de verdade. Frimpong. A gente dá aqui, ó, uma melhorada. Cruyff 95 ou Jiu Lee. E agora tem o Frimpong. Aí a gente pode melhorar ainda mais, né? A gente bota o Jiu Lee de meio campo direito e bota o Frimpong de lateral direito. Será que aí vai entregar nesse finalzinho? Capdevila. Mano, mas o problema é que tá vindo posições que eu já tenho. E eu precisava de posições diferentes. Esse é brabo. Esse testamos uma vez aqui no canal. Acho que foi numa live, inclusive. É brabo, diferente. Sócrates 97 é diferente. E agora a gente tem o Harry Kane 93. Cara, pior que apareceu esse Sócrates e o Cruyff 98. Que isso? No final das contas, o meio campo e o ataque ficaram bom. Agora, o zagueiro. Faltou um zagueiro, mano. Faltou um zagueiro bom. Se o Capdevila fizesse a zaga, ele ia jogar lá. Ah, essa jogadora não faz a meio que esquerda. Eu viajei, né? É, a gente vai montar outro. Apesar de ter aparecido ali o Sócrates, cara. Eu queria jogar com ele, mas vamos montar outro. 4-4-1-1, ofensiva, tática mais padrão mesmo, já com o Pelezinho aqui, com o seu belo sorriso. Vamos botar ele no time, vai. Às vezes eu fico guardando demais jogadores pra tentar nas suas melhores versões e não dá certo. Então já botamos Henry e Pelé no time, já temos uma base boa. E aí vem o Félix de frentaço aqui, né? Futs, eu acho que eu já tirei uma vez ou não lembro. Tem o Messi Tots também, que é pesado, mas aí o Félix, 4 playstyle plus, apelãozinho, deixa ele ali. Meio campo central. Parece que essa tática quer nos entregar algo, não é mesmo? Olha, tá cheio de icon o bagulho, hein? Tirando o Félix, o resto tudo foi icon. E aqui temos o... boa, Futs, a gente gosta. 2 Futs. Eu consegui mais de 5, é recorde. Aqui, ó, Hernandes. Só falta mandar o irmão dele 98 ou 97, não lembro agora, que é um arraso na esquerda. Aqui vamos pegar o Bastoni agora, hein? Theo Hernandes. Não deu. Emerson. Já na esquerdinha, Carlos Alberto, boa. Poderia ser aquela versão melhor dele que raramente aparece, mas tá valendo. E agora a gente tem aqui a Earps, mas nem pensava de Donnarumma. Vambora. Ó, isso aqui vai ser o famoso esquenta-banco. Precisamos de um zagueiro e um lateral esquerdo.
Wendell melhor que esse Emerson aqui, então tá valendo, né? Mas podia ser melhor. Opa, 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 opa! Olha quem apareceu por aqui, Skriniar, já chegou ali pegando a vaga. Dupla sólida. Poderia ser melhor? Poderia, mas tá valendo. E agora Fabian Ruiz, ele voltou! Caramba, acho que o Pelezinho... Por enquanto o Pelé tá pegando o banco, mano. Mas, ó, o Pelé pode jogar no lugar do Henry. A gente pode fazer isso. Mas o Henry tem mais playstyle plus. Decisão difícil. Esse aqui tem uma vaga cativa no meu time. Ele joga bem tudo quanto é lado, mano. Inclusive, ele vai ser meio campo esquerdo. O dia que ele jogou de meio campo esquerdo, ele destruiu. Cara, esse draft aqui tá bonito, hein? Essa tática tá entregando. Tá entregando, tô gostando. Aqui temos esse jogador mesmo. Vem mais cartinha boa. Beleza. Tem um Machado que eu gosto pra caramba, tá? Mas aí, apesar de a gente já ter ataque bom pra caramba, esse Fernando Torres, ele é meio que apelão. Donnie perdeu a mão nele, tá? Botou tudo de bom, então vamos lá. Com ele no ataque. E aí, entrega mais. Tá tão bom assim essa sequência aqui, cara. Essa sequência é maravilhosa. Ih, pera lá. Cancelo na esquerda ou o Calafiore? O Calafiore, ele perde em classificação geral. Mas ele é muito monstro. Ele tem 4 playstyle plus. Um lateral mais defensivo. O negócio ali ficou embaçado. Aquele lado ali tá bem embaçado, tá? Alisson. Tem um Cafuzinho também. Caso eu queira uma classificação geral maior. Ou se eu quero o Alisson. Tudo bem que tem o Donnarumma. Então deixa ali o Alisson fora dessa. Agora aqui a gente vai pegar esse maluquinho. Vamos finalizar com quem? Ai, mano. Por que que não mandou o Neymar Tots? Quer dizer, o Futs mandou o Neymar Tots, que é raro também, tá? É bem raro. E tem o Gulitão. Cara, que timaço. Mano, se eu quiser apelar... Nossa senhora, mano. Que isso. Tem até o Kivara também da Euro, que raramente aparece. Velho... O certo aqui era o Gulitão, meter ele de meio campo central e recuar o Matthaus pra zaga. Eu acho que era o certo aqui. Mas como a gente tá atrás do Ney Futs, e faz tempo que o Ney Tots não aparece por aqui, acho que ele apareceu uma vez, eu acho que eu vou de Ney, tá? Foi mal, Gulitão. Não foi mal, Gulitão. Você seria titular nesse time até no ataque no lugar do Fernando Torres, uma dessa. Então vamos de Neyzinho hoje. E aí, pro Neymar jogar nesse time, o Calafiore vai pra zaga. Olha o que a gente vai fazer, que doideira. O nosso amigo Hernandes vai perder a vaga pro Di Marco e o Neymar entra lá na esquerda. Tudo pra encaixar o Ney no time. Caramba, faltou um goleiro melhor. Mas de resto, temos um time muito da hora. Com o Pelé no banco, né? Esse é o detalhe. Algo me disse que eu tenho que tentar mais essa tática quando ela aparecer. Hoje a gente vai jogar com esse time aqui porque tá demais. Ou nenhum treinador me ajudou, vou pegar essa treinadora aqui, mano. E o nosso resumaço tá aí, né? Nossa, ficou meio zoado ali. O 126 tá fora do círculo, mas tá valendo. Onde eu vou fazer um esqueminha aqui, ó. O Ney vai começar no banco, tá? Por que isso? Só pra gente ganhar o entrosamento máximo do time. E aí ele entra logo no início. Começou a partida, Neymar já vai pro jogo. Ele vai começar no banco aqui com o Pelé, né? Só pra fazer uma parceria com o Pelé, pro Pelé não se sentir sozinho no banco. Eu sou o Gustavo Villani. Ó, o time nosso adversário. Eu sou um cara otimista, tô sempre. E o cara assim, vai desistir, né? Mano. Acho que vai ser um jogo. Calma lá. Eu não queria ir direto pro segundo jogo, mano. Eu queria aquecer no primeiro jogo, antes de ir pro segundo. Então, vamos lá, vamos ver esse adversário. Ah, tá com um time legal também, hein? Dupla de ataque chata. E que vamos lá. Vou botar o Ney, né? Não posso me esquecer. Peter Jack começa no por enquanto, queria estar no time. Vai a campo com Chiesa. Eles jogam abertos. Félix. Torres aparece jogando. Ai. Com buscas em busca dos gols. Torres. Vamos! 1-0. 4 minutinhos. Gol. É assim. Agora sim. Ney vem aí. Bola pro Ferdinand. O Fox. Rapaz, acertou um toque rápido, bravo. Aí o Calafiore já chega mostrando o que é que manda. Boa jogada. Skriniar arrepia pra longe. Ai, que toque errado. Boa. Meu Deus, de novo entreguei. A Luairan com ela. É agora pra empatar. Boa, meu goleiro pegou. Caraca, não tô conseguindo sair do meio campo, mano. Tô errando muito passe. Ultimamente eu tenho errado tanto passe. Pra tese. Ah, achou o passe. Não pegou. Meu Deus, calma. Tem que acertar o passe, time. Vamos. Tava esperto. É dessa pressão aqui, mano. Boa. Vai, Félix. Conseguimos escapar finalmente. Faca quente na manteiga que. Ai, pegou. Cantei. Fechou o gol. Ai, quase que o Félix fez. O cara gira bem com a bola também, né? Ele fica girando. E eu tô aquecendo minha mão aqui ainda, velho. Errou o passe. A jogada, desarma, intercepta o passe. Boa bola, vai embora, Félix. Vem o time no ataque. Ai. Fabian Ruiz com a bola. Boa jogada, Ney.
Vamos! Achamos o caminho do gol. Mano, e o chute do Neymar, hein? Enjoado. Lothar Matthaus. Foi jogada do Ney pro Fernando Torres. Elinho Torres. Bola roubada de volta. Ó, o Ney por cima. Abusei, né? Agora deu uma abusada legal. Com ela, Puskas. Puskas, que enfiada. O Fernando Torres dele. Boa. Bote no último instante para afastar o perigo. Olha aí. Olha aí, que bola. Bola no Gilly. Boa jogada. Boa jogada e golaço. Golaço do Fábio Ruiz, 3-0. Vamos lá, segundo tempo já rolando. Se o cara ia desistir, mais nada. Ele mexeu no time e vambora. Ai, ai, ai. Tava querendo brincar. Na pressão. Bom recuo. Pode pegar. Tá querendo brincar. Intercepta a bola no ataque. Sorte dele que eu errei o passe, que eu tô errando muito passe ultimamente. Esse é João Félix. Ó o Ney. Vai ganhando o campo. Ó o Ney. Liso, Neymar escapa. Ó, o Neymar é muito brabo, mano. Mesmo não sendo futs, eu nem testei o futs dele ainda. Mas esse Neymar Tots é muito brabo. E agora ele de fato foi embora, tá? Desistiu, meteu o pé e ele começou jogando bem, cara. Mas aí depois a gente botou nosso ritmo e ganhamos. Ó, vamos pra mais um jogo? Já vamos botar o Ney de cara. Dá na tela pra você entender como é que joga. Boa bola pro Julinho. Donnarumma no gol. Di Marco será titular com Carlos Alberto. Usou Fernando Torres. Chegou ali cabeceando bravamente, né? Golaço, 1-0. Bola passou, não podia passar. Cruyff. Não, ainda bem que foi pra fora, velho. Lo Celso. Bola, hein? Uma leitura de jogo, levantou. Tô sem saída, tocou o Cruyff. Cruzou pra trás. Uma giradinha pro lado pro outro. Cruyff girou. A bola no ataque. Boa, Donnarumma. Embora, Juli. Torres. Bola no Matthaus. Olha o Neymar entrando. Bateu o Neymar. Ai, que defesa, velho. Na boca do gol, a vitória é magra até aqui. Cruzamento foi forte. Ai. Carlos Alberto. Olha o Ney lá do outro lado. Neymar gosta e tem a bola. Vem o ataque tentando encaixar a jogada. Essa Félix, Cash. Dois. Vamos. Boa jogada. Fernando Torres. Fernando Torres. Tapou. Bola pro Neymar. Olha o Neymar. Ai, escapou quase. 10, nota 10. Passe no último dele agora. Ligado, cortou o passe. Fernando Torres. Neymar, quase que o Ney fez. Ai, não foi escanteio não, velho. Não saiu essa bola, não acredito. Ele vira o jogo. Olha o Ney. Usou lá do outro lado. Quase que chega no Fernando Torres, mano. Devolve pro Matthaus. E agora? Olha o Ney. Pegou de novo Yashima. Canteio. Levanta. Muito forte, o que é isso? João Félix. Foi jogado o time. Gosta e tem a o Fernando Torres agora ficou olhando, né, mano? O que foi isso? Vambora, Ney. Neymar. Liso, Neymar escapa. É o Ney. Cruzou, o Fernando Torres vai tentar de novo, não deu. Sem saber, afasta o cruzamento dali. Matthaus. Lá na ponta. Que passe do Juli na trave. Cara, que isso, cara? Não vai sair outro gol. Anteio, perigoso. Jogadinha curta. Cruyff. Consegue o passe, cruzou. Ah, para, né, filho? Aí não, né? Que faz jogada bugadinha. É pra voltar pro jogo. Não, tomamos um gol no finalzinho, cara. Caramba, velho. Não pode descuidar agora que o UFC vai puxar pra ele fazer gol, tá? João Félix. Jogada. Acaba a partida, vencemos por 2-1. Se não fosse Yashin, seria uns 4-1, né? Essa é a verdade, o goleiro dele foi muito bem. Vamos lá, vamos pra final então. Esse é o time da final. Jairzinho 98, Ronaldo 98. Que isso, brabo. O Di Marco tava na frente. Ah, não. Pô, Donnarumma, era tua, era só tua ali, cara. O Di Marco tava na frente, deixou ele ganhar a bola. Vai ser complicado aqui. Esse é João Félix. Que bola pra empatar. Ah,
Ai, faltou um pouco de força. Subiu a placa, vai ter alteração em campo. Boa bola. João Félix com a bola. Boa jogada. Faz o gol. Bloqueia, ainda tem jogo. Neymar, ai, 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 mano. Se levantar a cabeça dá pra passar. Ai, caramba, que passe que ele deu no meio, mano. 2-0, isso aqui vai ser muito difícil. Neymar. O cara defende bem, hein? Cara, selou a entrada da área dele, tá complicado. Fabiano. Olha lá. Ele marca bem demais. Lothar Matthäus. Boa bola. Giuli. Não, Giuli. Que isso? Bloqueado. E olha só a cagada do Giuli que deu. Jeremy Frimpong. Levantou. Didaço. Boa jogada. Vai embora, Giuli. Giuli. Vem com a bola no pé. Cruzou, nem vai chegar. Tira lá o Frimpong. Que azar. Olha só, tá no intervalo. Olha que estatísticas. Ele deu 2 finalizações e fez 2 gols. Eu fiz 3 finalizações, não marquei até o momento, tá? O jogo tá muito pegado mesmo. Passe pro Barella. Tá vindo ele pelo meio. Eu ouço a galera pedindo pra bater. Nossa senhora, o Jairzinho passou no meio de todo mundo ali, cara. Barella. Ó, vacilo. Mais a interceptação. Félix. Félix. Ah, não, de novo não. Mano, não é possível, cara. De novo, velho. O pior é que agora não foi tão fraco, a gente tava perto do gol. Deveria ter entrado. Zidane. Atenção, olha o gol. Ah, quem não faz leva, mano. Esquece. O cara é bom. E quem não faz, leva. Ele não perde gol igual eu. Chego lá, eu perco, ele vai e faz. Vem descendo em direção ao gol. Agora esquece, agora esquece. Me perdi todo na marcação. O telefone tá tocando aqui e já era. A desculpa, né? Final de jogo, 4-0. Nosso adversário, além de bom, era fatal. E isso fez toda a diferença, né, mano? A gente criou. A gente pega estatística aqui, ó. A gente teve mais posse de bola. Ele dobrou a finalização no segundo tempo que a gente. Depois que eu tomei o meu terceiro, quarto gol ali, me desconcentrei todo. Mas ele é muito brabo, né? Ele é bom na marcação, porque as chances que a gente teve, não teve aquela chance clara, cara a cara, sabe? A gente teve aquelas duas que eu dei a cavadinha, mas foi isso. Ele não, ele conseguiu criar mais, ele era muito fatal na frente e defendia bem, ganhou com justiça, mas a gente foi longe. Foi um bom draft com o Neymarzinho, Totti, só falta o Neymar 99. Tamo junto e até mais.